4. Plano em dia de qualquer cena. Arquitetura, metafísica das carreiras. As arquibancadas, as cadeiras laterais. A violência na vestida vai ser popular. Na maioria silenciosa, orgulhosa de não ter vontade de gritar. Mora nas fantasias. No quarto de dormir, na sala de estar. A morte anda tão viva, a vida tá atrás. É a iniciativa, a igualdade de iguais. Na hora de dormir, na tarde de estar. A violência na vestida vai ser louco. Thank you.